E aí galera, tudo beleza? Vocês perceberam aí eu tirando da caixa, vocês viram que não tinha nenhum snap, nenhum fone de ouvido tinha nesse Moto Z, né? Estranho, né? Porque a versão brasileira normalmente vem com fone de ouvido, Moto Snap, e essa caixa é grande, parece até que vem muitas coisas, mas não vem, só vem um carregadorzinho lá, o cabo USB e mais nada, mano. Estranho, né? Pois é, pessoal, porque esse daqui é o Moto Z Play, mas esse daqui é uma versão especial. Não é essa versão que você compra aqui no Brasil, não, mano. Essa aqui é a versão com 64 GB de memória interna. Eu tô falando o Moto Z Play, não é o Moto Z, aquele mais fininho, mais caro. Então essa é a versão especial que veio da China, fornecida pra gente pela GearBest. Então se você quer comprar esse dispositivo, se liga aí nesse vídeo, porque tem coisas aqui interessantes que eu vou falar sobre esse dispositivo e como importar ele, porque o preço dele tá muito em conta. Na verdade você já viram até o título, então já sabe o preço, então nem adianta eu falar muita coisa aqui. Então pessoal, voltando ao assunto aqui, eu não vou fazer um review nem as primeiras impressões desse dispositivo, porque eu já tenho dois vídeos aqui no canal, né, dando as minhas primeiras impressões e um vídeo completo contando a minha experiência de uso com o Moto Z Play. Essa aqui é a mesma versão, só a diferença é que tem 64 GB de memória interna. Então só quero trazer essa informação para vocês aqui, informando que esta é a versão com 64 GB de memória interna, que ainda sai muito mais barato se você fosse comprar a versão com 32 GB de memória interna aqui no Brasil. É exatamente a mesma versão, tem um slot que não é híbrido, ele suporta dois cartões nano SIM e ainda entrada para cartão de memória, não aquele híbrido que você tem que optar entre um e outro. Moto Z, mano, é interessantíssimo porque tá surgindo muitas empresas fabricando, desenvolvendo seu próprio Snap. E surgiu recentemente uma informação lá, uma notícia que eu postei até no site, onde uma empresa desenvolveu um Snap diferente que funciona como walkie-talkie, né? Ou seja, ele tem uma transmissão maior, uma captação maior de sinal, o que permitiria você utilizar o seu smartphone até em áreas que não tenha sinal de operadora. Isso é muito interessante. Imagina você no meio do mato, faz uma trilha, faz qualquer outra coisa, não tem sinal de operadora, e aí você tem esse Snap na mochila para acoplar e entrar em contato com qualquer pessoa. Cara, é muito interessante. Esse post deu muitos acessos, deu muitos comentários, porque é realmente algo inovador. Então imagina você aproveitando esse preço aí da GearBest, vendendo Moto Z e já tendo um dispositivo desse para quando surgir novos snaps, porque eu acredito que ela Lenovo não é tão burra a ponto de desenvolver novos smartphones da linha Moto Z e não deixar que as primeiras gerações dos Moto Snaps funcionem também nas próximas gerações, né? Tem que ser bem padrão isso aí para poder reaproveitar. Então por causa disso, quando eu compartilhei lá no grupo que eu participo, o grupo que eu sou parceiro lá, o grupo no Facebook SmartNado, é um grupo muito grande, tem mais de 100 mil membros, é muito interessante, eu compartilho muitas notícias lá, tenho um contato lá com a galera lá, os administradores e moderadores. Vou deixar o link aí nos comentários, fixado nos comentários para vocês participarem, inclusive. Então muita gente ficou com vontade de ter o Moto Z só por causa disso, só por causa dessa funcionalidade nova aí, só por causa desse novo Snap. Então é muito interessante, pessoal. O preço do Moto Z Play na versão 64 GB está saindo ali por R$ 1.200 a R$ 1.300 reais na GearBest. Claro que você vai pagar a taxa de importação que sai ali, eu, no caso desse aqui eu paguei R$ 379 mais R$ 12 reais da taxa dos correios, então foi para R$ 390, mas ainda assim vale muito a pena, porque sai muito abaixo do preço do Moto Z que é vendido aqui no Brasil, com a versão de 32 GB inclusive. Então sem comentários, se você quer comprar essa versão, o link de compra está na descrição do vídeo, a loja GearBest ainda te permite parcelar mesmo, facilita de todas as formas possíveis. Se você quiser optar por comprar via boleto bancário, você também pode, o link promocional está na descrição do vídeo, compre pelo link promocional, não procure lá no site, porque esse é um link promocional que eu tenho uma parceria lá com a loja, que elas fornecem esses links pra gente, pra colocar na descrição do vídeo aí pra venda. Então vá pelo link se você vai comprar um dispositivo desse, ou pelo menos faz uma simulação ali para ver como é que vai ficar o preço final que você vai pagar, porque eu acho que vale muito a pena. A Moto Z, você sabe, né? Interessantíssimo. Vem com o processador Snapdragon 625 de 2 GHz, é um excelente processador que te permite rodar qualquer jogo disponível na Google Play, e o sistema funciona fluidamente porque o processador é bem equilibrado e ainda tem uma economia incrível de bateria. Esse dispositivo vai vir com uma bateria de 3.600 mAh, é uma bateria de excelente duração, então não tenho nada que reclamar desse dispositivo aqui. Não é a versão Moto Z que vem sem a entrada para fone de ouvido, que você tem que utilizar o adaptador, então ele vem com uma entrada micro USB tipo C, vem com um carregador rápido, inclusive o Turbo Power, entrada para fone de ouvido, o que mais aqui? O slot que eu já falei que é interessante porque não é híbrido, captação de áudio boa, câmera boa de 16 megapixels a principal, ainda com foco a laser, e esse sensor gigantesco aqui, né? A tampa de bueiro que eu sempre falo aqui no canal. E claro, velho, suporte os motos snaps, que é muito interessante. Deve surgir muitos snaps aí, muitas ideias novas aí futuramente. Eu acho que eu não preciso falar muito aqui do dispositivo, vocês provavelmente já viram muitos reviews, impressões aqui no YouTube, porque o dispositivo foi lançado no ano passado, então à altura do campeonato vocês já viram muitos tutoriais, vídeos com o Moto Z. Este aqui é meu queridinho. Ainda esqueci de falar, esse flash frontal aqui na câmera faz uma diferença incrível. Olha só as fotos que eu tô passando aí, só para vocês terem ideia de uma foto capturada com o flash ligado na câmera frontal. Então é um excelente aparelho, um custo-benefício bacana. Isso eu tô falando se você comprar pela GearBest. Aqui no Brasil já não é tanta vantagem, porque vem com 32 GB de memória interna, embora tenha a possibilidade de expandir através de cartão de memória. Mas 64 GB de memória interna, sem comentários. Eu particularmente não costumo usar cartão de memória em dispositivos Android. 32 ou 64 GB de memória interna já é o suficiente para mim. Até você deixando de usar cartão de memória em um dispositivo Android é até recomendável, porque evita de ter eventuais problemas, porque você sabe, tem alguns cartões de memória que causam muitos problemas, lentidões no dispositivo, e muita gente vê ali o dispositivo lento, nem sabe por que está lento. Então, muitas vezes é o cartão de memória, ainda compra um de classe 4 ou classe 6, ao invés de comprar o da classe 10. Então é uma ótima opção, o dispositivo por esse preço está muito bacana. Se eu deveria falar mais alguma coisa aqui relacionada à importação, você sabe, né? A importação na GearBest é como se você fosse comprar em uma loja online aqui no Brasil, só que a diferença é que demora um pouco mais e você tem que pagar uma taxa de importação. Fora isso, não tem nenhuma diferença, porque a loja te permite pagar em boleto bancário, faz parcelamento, aceita cartão de crédito internacional ou nacional, não precisa ser internacional. E, cara, toda a comodidade, facilidade de comprar através dessas lojas. Eu já recebi uma porrada de produtos aqui, vocês têm visto que nos últimos dias eu fiz praticamente cada dia eu tenho um unboxing aqui de algum produto que vem da China. E é muito interessante, tem a versão branca, a versão preta também. E é isso, quem gostou do vídeo, pessoal, dá aquele like maroto, não se esqueça, porque isso fortalece o canal e me ajuda pra caramba. E é isso, até a próxima.